Rainha aqui, todas as luzes, né? E mais aí com os dois presentes, que são as gêmeas que estão a caminho para fevereiro. Ivete Sangalo. 2018 é um ano muito positivo para Ivete Sangalo em família, com a Ivete Sangalo junto com a família dela. Após o nascimento das filhas, Ivete afirma nem pensar em recuperar suas formas de antes da gravidez. Você pensa em voltar a malhar, fazer uma dieta? Não, agora não. O tempo todo pra... Ai, muito chato, gente. Não, mas eu tenho saúde acumulada, então já eu tô totalmente na minha garantia. Vou cuidar de minhas meninas, mulher. Agora eu queria saber, é verdade que você vai participar de uma novela que tá rolando, tá sendo gravada aqui em Salvador? Não sei, não. Vai ser gravado agora? Já tá rolando. Teu, não dá. Minhas pequeninas são muito pequenas. Ainda tem um pequeno de 8, né? Que tá se achando grande, mas ainda é pequeno.